Bom dia, pessoal. Vamos para mais uma aula de arquitetura de computadores, só que hoje não é uma aula qualquer. Hoje vamos prestar muita atenção, que hoje é a aula, vamos lá, aula prima, primordial. Hoje é a aula base, realmente, de tudo que a gente vai vir por frente, pela frente aí, tanto em arquitetura quanto em tudo que tem em computação, né? A gente vai falar sobre os sistemas numéricos, nós vamos falar sobre bit, byte, nós vamos falar sobre conversões. Nossa, é muita coisa, vamos ter que prestar muita atenção. Tem algumas continhas que a gente vai fazer. Hoje vamos usar lousa hoje, lousa digital, né? Estamos usando aqui tecnologia, a gente vai ter que usar lousa agora. Então, vamos participar. Fale com o seu coordenador de polo aí, qualquer dúvida, professor... Opa, professor Rafael não, professora Sara agora, houve uma metamorfose hoje, né? Muito bom dia a todos. Hoje eu estou aqui temporariamente, né? O professor Rafael foi para o interior, mas já está retornando. E aí eu vou ficar com vocês esse início de aula. Então, a aula hoje, vocês terão que praticar, né? E até tem uma... A gente costuma falar que a gente só aprende fazendo, né? Então, assim, a gente vai ter que relembrar alguns conceitos da matemática para trazer para cá, para aplicar. E quanto mais você fizer os cálculos, essa representação numérica, né, a gente vai se aperfeiçoando. É importante. Hoje vai ser bom, hoje vai ser gostoso. Vamos acordar, o dia é hora de acordar hoje, então vamos lá. É o objetivo da nossa aula, né? Então, vamos só marcar aqui o nosso texto, opção de ponteiro, caneta, vamos lá. É compreender a forma de apresentação e armazenamento de dados computacionais. É isso que nós vamos estar trabalhando hoje. E, lógico, executar cálculos de conversões de base. E isso é importante, a gente vai ver o porquê disso, porque a gente trabalha com uma base diferente, a gente trabalha com uma numeração diferente do que os computadores trabalham. Né? Então, na nossa teleaula 2, nossa segunda aula, né? Vamos falar de sistemas de numeração e representação de dados. É o nosso capítulo 3 e 4 do nosso guia de estudos. Não esqueçam de sempre dar uma lida. Para falar a verdade, vamos ser aquele pessoal proativo. Quando você vir para a aula, já dê uma olhada no material, já dê uma olhada no guia de estudo e já estejam preparados para tirar as dúvidas, né, professora? Professor, isso é muito interessante para os alunos saberem que quando ele chega aqui no momento da aula, a aula é muito curta, digamos assim, para dar conta de tirar todas as dúvidas. E tem muita novidade em uma aula. Então, assim, leia o material antes. É por isso que a gente coloca as indicações de leitura. No caso, é o capítulo 3, o módulo 3 do caderno da disciplina, que está disponível no ambiente virtual. Então, você leia com antecedência, porque aí os termos que a gente fala aqui na aula não fica mais novo, né? Você sabe que com essa leitura prévia, você já deu conta de ver alguns termos, já estudou, e aí você vem aqui, de fato, usar esse tempo para assimilar aquilo que você leu e também para tirar suas dúvidas. Então, assim, é um ótimo mecanismo que a gente fala de metodologia ativa. É deixar, de fato, o aluno responsável por esse processo de aprendizagem. Ele não se torna mais passivo, ele não espera só a aula acontecer para ele estudar. Ele estuda antes e vem aqui e complementa essa aula. Antes, durante e depois, né, professor? Calma, não é só antes, é todo o tempo. O processo é contínuo de estudo, mas vamos lá. Módulo 3, lá da apostila, é basicamente o que a gente vai estar trabalhando hoje. E vamos lá, definição básica, né? Sistemas de numeração. Um sistema de numeração é um sistema em que o conjunto de números é representado por numerais. Cerca de milhares de anos atrás, civilizações primitivas desenvolveram elaborados sistemas de numeração para registrar desde transações comerciais até ciclos astronômicos. Desde cedo a gente precisava contar, né? Acho que a necessidade básica era contar quantas ovelhas tem no pasto. Aí fazia, vamos botar para cada ovelha uma pedrinha. Opa, eu tenho mais pedrinhas que você. Então vamos fazer essa comparação, vamos representar esse número de pedrinhas, vamos criar mecanismos, vamos criar números, né?
E aí foi a necessidade, começou a necessidade de fazer os cálculos em cima desse número, e tem a história aí, você pode pesquisar à vontade, né? Bem, a segunda parte teórica é a base numérica. A base em um sistema de numeração é a quantidade de dígitos disponíveis para representar qualquer número. Com a evolução da civilização e da matemática, houve necessidade de representar os números em diferentes bases numéricas. O que seria isso? O primeiro exemplo é o sistema decimal, base 10. Por que o ser humano utiliza a base 10? Dica número 1. Ah, né, professora? Eu tenho 10 dedos, né? Contando com o nosso antigo presidente, mas nós temos 10 dedos para contar. Então, se eu precisar, nossa, até a criança, né? Ela aprende a contar primeiro até 10. 1, 2, 3, 4, 5, até 10. Então, ficava mais fácil. Então, começava a contar mais 10. Então, no início, quando começava a contar 10, opa, primeiro conjunto de 10. Aí, eu tinha o segundo conjunto, contava mais 10, aí tinha o segundo conjunto de 10. Não sei se vocês já ficaram brincadeiras, né? Então, quando contava de cada 10 em 10, cada 10 que você acumulava, você pegava uma pedrona grande, né? Pedrinhas pequenas, contando a unidade, 1, 2, 3, completou um conjunto de 10, uma pedrinha grande, assim por diante. Era mais ou menos isso que o pessoal fazia há milhares de anos atrás. Esse é o sistema nosso, humano, que foi criado. É o primordial? Não. Porque pode existir qualquer base, né? Fatalmente, se nós fôssemos seres que tivessem 16 dedos, nós estaríamos usando a base hexadecimal, quer dizer, que tem 16 números, né? Se nós fôssemos seres com 8 dedos, nós estaríamos usando a base octal. E no caso dos computadores é um caso bem à parte. O computador utiliza outra base. O computador, gente, desde que a gente já falou isso várias vezes, ele utiliza o sistema binário. O que é o sistema binário? Ou está ligado ou está desligado, porque é um circuito eletrônico, né? Ele aqui, todo esse aparato que está aqui do nosso lado, da câmera, do quadro eletrônico, da televisão, desse computador, desse microfone, tudo, né? O componente básico, o transistor, tudo que tem aí dentro, nada mais é do que o estado de estar ligado, desligado, e lógico, eles estão conectados e fazendo todo aquele circuito, toda aquela lógica que transforma esse mundo aí mágico, né, maravilhoso que nós temos da tecnologia. Mas o computador é isso, ligado e desligado, né? É um conjunto de lâmpadas, como falei na última aula, né? Lâmpadas que podem estar ligado e desligado ao mesmo tempo e assim por diante. Então, outro sistema muito importante, por isso que a gente tem que trabalhar, é o sistema binário, porque é o do computador. Isso é o do homem, né? Vou fazer aqui o homem, olha aqui o homem bonitinho, e o do computador. Esse aqui é o padrão do computador. É muito legal desenhar na tela do computador, vocês verem aqui que é os mesmos desenhos que os homens da caverna faziam há milhares de anos atrás. Eu estou apenas representando o que eles faziam, né, professora? Mas vamos lá. E eu tenho outros exemplos, como falei, se nós fôssemos seres hexadecimais, ou de 16 dedos, nós utilizamos o sistema hexadecimal. Perceba que nós não temos caracteres, né, para representar o... A questão é a representação. Como é que a gente vai representar o zero? Como é que a gente vai representar o um? Como é que vai representar o dois? Não tem uma regra. Alguém, há milhares de anos atrás, falou que um é assim. Ponto. Podia ser um X? Poderia. Né? Mas, há milhares de anos atrás, o cara falou o um é assim, o dois é assim, o três é assim, e foi definido, né, na base decimal. Então, teve que definir. Eu não vou ficar desenhando dedos, né? Vamos desenhar o dedo, aí o cara desenha uma mão com um número 3 assim. Não justificava. Então, vamos fazer uma representação escrita do número 3, número 4. E os fenícios, acho que foram os fenícios, né, que fizeram isso há milhares de anos atrás. Os árabes, eu acho, né? Os meus parentes aí, há muito tempo atrás. E eles criaram esse aí, o 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Né? Mas na base 16 eles não criaram o que vem depois do 9. Né? Ah, professor, tem um 10. Não, 10 é uma coisa, é um outro conceito. O 11 já é um outro conceito, porque é o conceito na base é você acumular os 10 e vem mais um. É acumular o 10 e vem mais 2. Né? O 11 ou 12 seria mais isso. Então, no sistema hexadecimal, eu tive que criar novos caracteres. Mas para não criar um caractere desse jeito, gostou desse caractere, que eu não sei que caractere é esse, vamos pegar um caractere que já é conhecido. A, B, C, D, E, F. Então, se tivermos uma base 16, temos até o número 9, e o depois do 9 não é o 10, gente. Depois do 9 é o A. Depois do A é o B, depois do B é o C. Isso é apenas uma representação. E A, gente, nesse caso, não é uma letra, é um número. Tá? É o número depois do 9 e antes do B. E você faz cálculo matemático com esse número. Né? Então, deixar bem claro, esse A aí não é uma letra. No sistema hexadecimal, isso aí, olha a cabeça, vamos pensar. Isso é apenas uma representação gráfica para poder escrever de um número que não existe naturalmente. Acho que talvez seja a primeira vez que vocês estejam vendo isso. Até agora a gente escrevia de 0 a 9. Né? Ah, mas a gente escrevia 10, 20, 30, 1 milhão. É, mas são caracteres de 0 a 9 numa base decimal. Né? 1 milhão nada mais que 10 vezes alguma coisa. Sempre você consegue fazer alguma coisa na base 10. Né? Mas agora não, você tem 16 números para serem contados. 9, 0, 1, 2, 3, chega no 9, aí tem mais um outro número que você não sabe nem representar. A gente não tem essa representação. Para não ficar criar uma representação do nada e ficar até mais difícil a gente imaginar, vamos pegar alguma coisa que a gente já lembra. Vamos colocar as letras do alfabeto. Né? Só que essas letras, a partir desse momento, não são letras. São números do sistema hexadecimal. E se são números, a gente pode fazer cálculos matemáticos, a gente pode fazer parte de um... E realmente, gente, você hoje, nos computadores, por que hexadecimal? Porque nos computadores hoje, eles trabalham em bits. Só que quando eles trabalham em bits, nós temos aqui 0 e 1, 0 e 1, eles aglomeram esses bits em números, em conjuntos maiores. E esses conjuntos maiores, eles não aglomeram em base 10. É muito ruim para o computador trabalhar com base 10, para falar a verdade. Né? Tanto que o computador trabalha 1 bit, 8 bits, 16 bits, 32 bits, 64 bits. Você vê que são múltiplos de 8. É bem diferente, né? Então você vai ver que às vezes no código fonte do computador, você vai olhar lá, você vai ver vários números, A, F, números, vários números A, F, 0, 1, 2, é que ali são números, né? Então o computador, para não ficar digitando 0, 1, 0, 1, ele acaba aglomerando esses números numa base maior de 16, né? Fica mais comprimido, né? Esses números, numa base maior para representar em menos espaço, e em base 16. É um outro padrão, né, que é utilizado pelos computadores, mas basicamente é um padrão, é uma outra representação, quer dizer, mais maior, né, de um conjunto binário. Bem, e o octal, antigamente os computadores eram os computadores de 8 bits, né, os computadores de 16 bits surgiram aí da década de 90 para cá. Mas no início nós tínhamos computadores de 8 bits, então nós tínhamos sistemas octais aqui. Então nós, na base octal, é até interessante, não existia o número 8. Legal, né? No sistema octal, o 8, o número, a representação gráfica do 8 e 9 não existe. Então 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, não existe o 8. Qual é o próximo número? Né? Aí tem que ter essa... Aí, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Qual o próximo número? 20, 21, 22. Você não tem essa representação do número 8 e 9. Né? É interessante, é até difícil a gente pensar nisso aí. Mas
é só abstrair a cabeça. De manhã a gente está com a cabeça fresquinha aí, já acabou de tomar um café, está acordado. Mas é isso, são bases diferentes para a representação de números. Nós estamos acostumados com a base 10. Então fica, é muito simples, conte até 10. Faz, a representação está muito fresca na nossa cabeça. Mas lembre-se que existem outras maneiras de representar números, né? Em outras bases. Base binária, base hexadecimal, base octal e outra base qualquer. Base 24, base 32, base 64, mas não é o caso, né? Então, por exemplo, o número 12 na base 10, então tem um número 12 na base 10, na verdade, é o número C na base 16. Vamos ver, gente, olha aqui. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Quando fui para o 12, na verdade, é o C. Só que na base 8, ele é o número 14. E na base 2, é o 11, 0, 0. Então, aí agora minha cabeça explodiu, gente. A mesma quantidade de elementos, a quantidade é a mesma. O legal é eu tenho a mesma quantidade, gente. Eu peguei essas pedrinhas, peguei essas lá, no caso são as laranjas, né? O legal é isso, a nossa cabeça, a gente olha essas laranjas, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Só que a nossa cabeça está pensando na base 10. Quando eu olho para isso, eu falo, quantas laranjas tem aqui? A nossa cabeça vai falar, tem 12. Isso é fácil. Mas se você perguntar para o computador não vai falar 12, ele não conhece 12, naturalmente. Ele vai falar, ah, essa aí nós temos 1100 laranjas. Ele não tem conhecimento, ele não sabe o que é 12, ele não tem conhecimento do que é 12. Se você for para um planeta onde os seres têm 16 dedos, né? Se você for para o planeta onde os seres têm 16 dedos, e ele, para uma criança lá, a criança, conta aí quantas laranjinhas tem aí, ah, aí tem C laranjas. Né? Não sei se a palavra 16 lá se chama C, né? Se o número 12 lá chama C, mas vamos dizer que a representação seja essa mesmo. Né? Aí quantas laranjas tem? Ah, tio, aí tem C laranjas. Ele nem vai pensar que tem, ele não tem essa raciocínio, ele não sabe contar na base 10, ele só sabe contar na base 16, né? Então, apesar de ser a mesma quantidade de laranja, a gente vai olhar aqui a mesma quantidade, né? Mas a representação, o que a gente vai entender, é de uma maneira, é dependendo da nossa base, da maneira de como a gente conta. Então, eu conto de uma maneira, o computador conta de outra maneira. Acontece. Uma outra civilização conta de outra maneira. Existem civilizações que contavam de outra maneira, né? Mas o que predominou aí é a base decimal. Gente, isso acontece também, voltando aqui para mim, no sistema métrico, né? A gente trabalha aqui 1 metro, 2 metros, 3 metros, e tem outros sistemas aí que falam em milhas, né? Em outros países... Não sabe nem trabalhar em milhas, né? Ou não sabe nem o que é metro. Quer dizer, sabe que existe o metro, mas milhas. Né? Então, qual é a minha altura? 1,85m, 86m. Mas qual é a altura? Aí quando fala lá, ele tem 7. Quando vai naqueles jogos de MMA, ele tem 6,4. O que é 6,4? Não tem a mínima ideia. Né? Para eles lá, eles têm ideia se é alto ou baixo. Exatamente, pronto, uma ótima analogia, né? Você vai lá no jogo de MMA, eles vão dar a altura do jogador de MMA e o peso, a altura, e o peso do jogador do MMA. Aí esse cara tem 300 e poucas libras. Quanto é que é isso? Não sei. Não sei se é muito ou é pouco. Porque a gente não tem essa noção. É uma maneira deles de contar. Né? Como eles cresceram com aquela maneira de contar, eles já têm a noção se aquilo é alto, baixo e assim por diante. Né? Assim como eles falam, esse cara tem 6,4, não sei qual é a medida de altura, esqueci a altura, professora, sabe não, né? Esqueci, né? Tenho que me lembrar aqui. Mas o sistema não é um métrico deles, né? Então, fica complicado, né?
As horas, né? Esse negócio de 13 horas, 14 horas, 15 horas, não existe em alguns países. É AM e PM, né? Então, são maneiras diferentes de apresentar a mesma coisa. É o que acontece com os números. A gente apresenta os números de maneira diferente. A gente conta de maneira diferente. Então, não é algo de outro mundo. É apenas abrir a mente. Vamos abrir a mente que a gente consegue contar de maneiras diferentes. Então, aí, vamos para a linguagem computacional. Como funciona o computador? Todo o processo de comunicação e cálculos, o computador é realizado utilizando o sistema binário, base 2, 0 e 1. Então, como falei, a base do computador é o 0 e 1. Diferentemente de nós, seres humanos, os computadores só entendem bits. Então, o computador é um equipamento eletrônico e só consegue manipular ou armazenar internamente as informações que, através de impulsos elétricos, que são medidos pela intensidade de 0 e 1. Na verdade, os impulsos elétricos, 0 e 1 é uma representação, né, do que está ligado e desligado, se está com tensão ou sem tensão. Seria mais ou menos isso. Então, a grande dúvida, por que os usuários não precisam entender os códigos binários para trabalhar com o computador? Fica difícil. Eu preciso entender código binário? Não, porque eu posso fazer a conversão. Não preciso falar binário, né? Mas eu preciso saber converter o que eu sei, a maneira que eu conto, a maneira que eu falo, para uma linguagem de computador. Eu não preciso saber falar a linguagem de computador. Não preciso. Mas eu preciso saber como traduzir. Em um determinado momento, eu vou falar de uma maneira, vou falar um número, e eu preciso saber como traduzir. Ou criar um mecanismo, criar um programinha, olha aí, desenvolver um programa, de acordo com o que eu escrevi aqui, eu transformo para algo que o computador entende. Isso a gente chama dos compiladores, né? Bem, resposta, né? O computador não entende a linguagem humana para comunicação, portanto, é preciso que existam dispositivos que realizem essa conversão de dados. Geralmente são dispositivos de entrada e saída e são sistemas que fazem essa tradução, né? E mais ainda, um usuário, ele é diferente especialista, né? Eu não preciso ser um mega gênio de computador para ficar programando 0 e 1 com o computador. Computador, digite alô mundo, né? 0001, 000, não. Pelo amor de Deus, a gente apanharia aí, né? Agora, o que é o bit? Binary digit. O bit, ou dígito binário, é a menor unidade de medida da linguagem computacional, ou seja, é a forma de que o computador dispõe para realizar a comunicação entre seus dispositivos e componentes eletrônicos. O bit pode representar dois estados diferentes, o desligado ou ligado. O desligado é o zero e o ligado é o um. Um exemplo de circuito, né? O circuito aberto, você vê aqui, ele está aberto, ele está desligado, não tem o circuito fechado, a lâmpada está apagada, então esse é o bit zero, é o circuito, né, desligado. Na hora que eu ligo, vamos imaginar que isso aqui é um transistor, ele tem um circuito fechado, nós temos o bit 1. Né? O que é o 0 e 1? É apenas a representação, olha aí o 0 e o 1, é apenas a representação desse estado eletrônico. É apenas a representação, gente. Né? Não vamos... o 0 e 1 não é que o computador entende 0 e 1. A gente fez uma convenção aí, olha. Quando está ligado é 1, quando está desligado é 0. É uma representação, para ficar facilitar para a gente. Porque até o computador não sabe o que é 0 e 1. É uma representação, né, professora? É uma convenção que a gente fez. Senão a gente ficar ali falando ligado, ligado, desligado, desligado, ligado, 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 desligado, desligado. Nossa, né, velho? Sobe, desce, né? Fica difícil. Até vou ficar cansando aqui. Né? Então, para ficar 0 e 1, 0 e 1, 0, né? É uma convenção. Né? O bit, né, sozinho não faz muita diferença quando se trata de comunicação ou armazenamento de informações. Para representar, o computador precisa de muito mais de um bit. Não é um bit. Um bit é uma coisa mínima, né? Para representar a informação, precisa de vários deles. E por isso que eu vou começar a juntar em bytes.
Tem uma historinha bem interessante do porquê o byte, né? Por que são 8 bits o byte? Só que a gente não vai contar aqui que nosso tempo está, olha, tá terminando o nosso tempo aqui. O pessoal, está acabando o tempo, é rápido. Mas vamos lá. Consiste um conjunto de formado de 8 bits. Né? O porquê de 8 bits é bem interessante, né? Mas tem tudo a ver com um carinha chamado ASCII-2. A representação numérica desse conceito tem servido de unidade de medida básica e universal para a capacidade de armazenamento do computador. Tem um bit, que é a unidade mínima, e tem um byte, que é o conjunto de 8 bits. Né? Então, aqui é um bit. O byte são 8 bits. Bem simples, tá? Gente, dúvidas? Eu estou vendo que a professora Sara aí está respondendo à vontade. Professora Sara, qualquer dúvida pode me parar aqui. Qualquer dúvida, podem perguntar aqui para o seu coordenador aí, para o seu tutor. E ela passa para a professora Sara. Não vamos, né, vamos deixar. Isso aqui é uma aula muito importante. Né? E tem a conversão. Várias vezes você chega, eu comprei um pendrive de 16 GB, aí chega lá, tem 14. Não, não é isso, né? É que vamos lá. Um bit, 8 bits é um byte. 1024 bytes é 1 kilobyte, né? 1024 kilobytes é 1 megabyte, não é de 1 para 1000. Você vê que é 1024, que isso é múltiplo de 8, né? Então, sempre quando faz a conversão de 8 para 10, para base 10, daí dá uma diminuída. Por isso que acontece, um HD de 2 teras tem 1.8, na verdade. Então, isso aí é normal. Então, é uma conversão. Bit, byte, kbyte, megabyte, gigabyte, terabyte, petabyte, exabyte, né? Então, tem bastante coisa. Eu não sei nem o que vem depois do exabyte, né? Hoje, nós temos HDs de terabyte. Hoje, os data centers já estão trabalhando com exabyte. É muita coisa, né? Quando a gente está falando um data center onde está armazenado todos os vídeos do YouTube, imagina quanto vídeo, né? Imagina você baixando um filmezinho, não pode, mas vamos dizer que você baixe o último episódio aí do Game of Thrones, que tem em alta definição 4 gigas, né? Som, surround, DTS e assim por diante. Tem 4 gigas. Agora imagina aí você tem milhares e milhares, milhões e milhões de horas desse vídeo publicado em algum lugar. Quanto é que de gigabytes que não está sendo armazenado, né? Então, um YouTube da vida tem isso, né? Pendrive é o caso que eu falei, né? Hoje nós temos pendrives aí bem grandes, de 128 GB, 256 até, né? Mas é uma maneira de armazenar. Na verdade, estou armazenando, quando a gente fala um pendrive de 1 GB, está armazenando 1024, tem que escrever de legal, né? 1024 megabytes, que depois tem que ser, 1024 megabytes tem que ser, na verdade, 1024 kilobytes, que na verdade são 1024 bytes. Então você tem que fazer 1024 vezes 1024 vezes 1024 vezes 1024 bytes, vezes 8 bits, se você for fazer essa conta, né? Então, se amanhã cair na prova, quantos bits tem 1 megabyte? Continha. 1024 vezes 1024 vezes 1024 vezes 8, porque 1 byte tem 8, né? Continha de multiplicar aí. Então, os dispositivos de armazenamento, nós temos aqui os exemplos de dispositivos de armazenamento, uma coisa simples, vocês podem olhar depois aí na internet, ou baixar na internet aí, ok. A tabela de unidade de medida, gente, isso é bem legal, né? Eu acabei de comprar uma internet de 10 mega MB, né? Aí, poxa, comprei uma internet de 10, a Oi chegou aqui, desculpa falar a palavra aí da ou a NET, ou a Embratel, ou sei lá, qualquer uma dessas aí, acabou de vender para mim uma internet de 10 M
e o Bzinho minúsculo. É megabits. Olha o que está acontecendo, gente. 10 megabits. Aí você comprou, pô. Comprei uma internet de 10, de 10 megas. Não, acho que você não percebeu, mas bem interessante. Acabei de comprar uma internet de 10 megas. Aí lá vai você no sistema, naquele programinha muito conhecido, chamado Torrent, fazer um download, né? No que você faz o download, está lá 1 mega. Falou, como? Eu acabei de comprar 10, mas estou fazendo download de 800K, 1 mega, no máximo de 1 megabyte. Perceba que você comprou 10 megabits e você está conseguindo fazer download no máximo 1 megabyte. É justamente o que está acontecendo. Você comprou em bits. Eles botam em bits para ficar grande, né? Estou 10 megabits, mas na verdade você está comprando uma internet de 1 mega com B maiúsculo, byte. Né? Então, pode ver todas as propagandas, toda a medição de internet, gente, é 10 megabits, 20 megabits, 30 megabits, 1 gigabits, né? Mas, porque a medição da internet é em bits. Mas quando a gente faz o download, os programinhas, eles fazem o download em bytes. Por isso que fica como se fosse dividir por 10, mas na verdade é dividido por 8, né? Essa é a mágica que acontece, é como aconteceu com a mágica do Chaves, né? Que a professora Sara se transformou no professor Rafael. Olha aí, professor. Então, bom dia a todos. Dia. Então, essa é a vantagem da tecnologia, a gente pode estar em dois lugares e depois trocar de professor no meio da aula sem problema nenhum. Tudo bem, professor? Tudo bom, professor? Foi boa viagem aí? Foi boa viagem. Estava lá em Cacoal, ministrando na oficina, e agora retornando para acompanhá-lo nessa aula. Quem fala que professor é funcionário público não trabalha, você não conhece os professores do IFRO, né? O IFRO, o pessoal é online, 24 horas um dia no ar. Mas vamos lá, gente. E o problema de tudo isso, tá? O grande problema de toda essa história é a questão das conversões. Eu preciso ter mecanismos para converter de base 10 para base binária e etc, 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 né? Então, preciso ter mecanismo de converter da base 10 para base 2, da base 10 para base 16, da base 2 para base 10. Então, tem que fazer todas essas continhas. E olha, o pessoal adora colocar essas questões nas provas. O pessoal, os professores do IFRO, né? E os professores do concurso público também, né? Professores de... as provas costumam ter, transforme esse número decimal em binário, transforma esse número binário em hexadecimal, transforma o número hexadecimal em decimal. Então tem muito disso, gente. Isso aí é uma coisa, a gente vai tentar mostrar aqui, a gente vai gastar os últimos 10 minutinhos que nós temos para mostrar isso para vocês. Mas qualquer dúvida, novamente, a gente vai ter nossas atividades logo depois, a gente vai tentar tirar mais dúvidas aí, tenta resolver qualquer dúvida. A gente vai estar aqui à disposição. Tem os fóruns, mandem seus diálogos lá no ambiente virtual, tenta interagir com os colegas. A questão é saber fazer isso. Isso é uma coisa que todo mundo tem que saber fazer. Vocês são da área de tecnologia. O legal é você chegar assim para sua namorada, e você bota aquele cara de número A, B, C, D. Isso aqui é número, né? Você escreve o número hexadecimal assim no caderno. Eu acabei de fazer. E transforma aquele número cheio de A e F em números binários. Poxa, você é um cara inteligente, né? Meu namorado, minha namorada, né? Faz computação, né? O cara é top. Então, já mostra, faz esse númerozinho bonito assim. Os caras são nerd, né? Tem tudo isso aí. E já faz, começa a impressionar. É justamente isso, né? Como converter um número decimal, né, para binário? Gente, nada mais do que fazer uma divisão. Então eu pego um 4 e começo a dividir sempre por 2. Ao dividir por 2, né, aí primeiro eu pego o quociente, né, aí o 2, aí tem o resto. Eu vou começar aqui, vou para a lousa que fica mais fácil, tá, gente? Vamos lá para a lousa? Então, aqui para a lousa. Então, eu pego o número 4. Legal. Deixa eu apagar aqui. Pronto. Eu tenho o número 4.
e divido por 2. No quociente aqui, que eu tenho 2, 2 vezes 2 dá 4, o resto é o zero. Esse cara aqui é importante para mim. E esse cara aqui também é importante para mim. Porque esse cara eu vou dividir novamente por 2. E dividido por 2, eu pego aqui o quociente e pego o outro zero. Preciso mais divisão? Não consigo dividir esse número por 2? Eu não consigo, porque já acabou. É o mínimo necessário. Não consigo mais dividir por 2. 1 por 2, não consigo mais. Então, meu número binário é 1, 0, 0. Né? Na base 2. Eu começo a contar o contrário. 1, 0, 0. Vamos fazer um outro exemplo? A 0 na base 10 é 0. 1 na base 10. Uma coisa, eu vou explicar para vocês também uma dica bem legal. Vamos voltar aqui, gente. Se eu pegar 1 dividido por 2, não tem como dividir 1, então é 1 mesmo. 1 na base 10 é 1. Né? 2 na base 10. Aí divido por 1. Zero. Aí vai ficar 1, 0. 1, 0. Essas são as continhas que a gente está fazendo. Gente, o que a gente está fazendo aqui, tá? É fazendo essa divisão sempre por 2. É a maneira que a gente faz divisão por 2. O 0 não tem como dividir. O 1 também não tem como dividir. Mas o 2 eu tenho como dividir. Por isso eu fiz a divisão por 2. Ao fazer a divisão por 2, peguei o quociente. 2 vezes 1 deu 2. E peguei o resto, o 0. Assim como na última vez eu juntei o quociente com os restos, deu 1 e 0. É assim que fiz o meu decimal para o binário. Vamos pegar agora esses outros exemplos? 10 por 2. Então dá 2. Desculpa. Errado. 5, aí dá 10, então 0, aí faço por 2, 2 dá 4, dá 1, aí faço por 2, dá 1, 2 dá 0, e agora eu tenho a base 10, só junto, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0. Seria mais ou menos isso. 17, e vamos fazer por 10, por 2, 2 vezes 8, 16, nós temos 1, por 2, 4, 2 vezes 4, 8, nós temos 0, por 2, 0, divide por 2, 1, 0. Então nós temos aqui 1, 0, 0, 0, 1. E vamos assim. Essa é aqui a famosa conta de fazer decimal para binário. Tem uma maneira bem legal também, bem mais fácil, tá? Só que eu só vou mostrar essa outra maneira depois que a gente aprender. Depois que a gente aprender como fazer o contrário. Vamos lá, gente? Fazer o binário para o decimal. É só fazer a continha, né? O binário para decimal, gente. Eu vou chegar aqui novamente para a lousa. Vamos lá. Na lousa. Vou imaginar, num número qualquer, tá? Se eu tenho um número de 8 bits, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cada número desse considera uma
uma potência de... essa representação, 2 elevado a 0, 2 elevado a 1, 2 elevado a 2, 2 elevado a 3 e assim por diante. Né? O que é 2 elevado a 0? 1. O que é 2 elevado a 1? 2. O que é 2 elevado a 3? 4. O que é 2 elevado a 2? 4. 2 elevado a 3? 8. 2 elevado a 4? 16. 2 elevado a 5? 32. 2 elevado a 6? 64. 2 elevado a 7? 120. Isso aqui é 128, tá? 128. Então, se eu chegar aqui e colocar o número decimal, 100, né? Vamos dizer que eu tenho um número decimal 100. É só somar, gente, as potências aqui. Quanto é que é 100? É 4 mais 0. Então, 100 é igual a 4. Vamos pegar um outro exemplo. Vamos, baseado nessa minha tabela, quanto é 1? É que aqui está, a gente tinha deixado 0, 1. Vamos acabar. 1, 1, 0, 1. É só somar. Quanto é que é essa casinha? 1 mais 16, 17. 17 mais 64. Então é 17 mais 64. Você vai ter aqui um valor. 11 mais 1, 7, 81. Né? Nós temos aí o número 81. A questão é a seguinte, fica fácil, porque a transformar o binário para o decimal, é só você pensar, gente, olha aqui para mim. É só pensar nessa tabela. Cada número binário, por cada número binário aquele, você começa. O primeiro é 2 elevado a 0, o segundo é 2 elevado a 1, o terceiro 2 elevado a 2. E aonde tiver 1, você soma. Fica bem fácil, né? Vamos fazer um exercício aqui? Vamos botar o zero. Vamos fazer esse exercício aqui, o zero. O zero, né, não tem nada. Zero, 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 zero. O valor é o famoso zero na base decimal, então é zero. Um, vamos pegar um aqui. Um. Opa. Um. É só, o resultado é um. Se for 1, 0, vamos tirar aqui também. 1, 0 é 2 mais 0, que é igual a 2, né? Vamos pegar o outro exemplo? Aqui ficou legal. Vamos botar aqui 1, 0. Opa, colocando errado. Sem botar o contrário. 0, 1, 0, 1. É só somar 8 mais 2. Quanto é que é 8 mais 2? É igual a 10. Poxa, é muito fácil, gente. É só preencher esse quadrinho, né? Baseado na potência. Vamos preencher esse quadrinho? 1, 0, 0, 0, 1. Agora vamos somar. Na verdade é 16, onde tem 1. Mais 1, que é igual a 17. Então, esse número aqui é igual a 17. Esse número aqui é igual a 10. E esse número aqui? Zero. Então, é 16 mais 8 mais 4 mais 2... mais 0. Então nós temos aqui 16 mais 8, 24. 24 mais 4, 28. 28 mais 2, 30. Isso aqui é igual a 30. Tá? Então essa é uma maneira de fazer essas conversões. Fica bem fácil. E por fim, gente, a gente está tá ficando sem tempo, mas eu vou lançar o desafio para vocês para fazer a atividade. Tem a questão de transformar hexadecimal para binário. A questão é, todo hexadecimal fica fácil quando você transforma hexadecimal para um número hexadecimal equivale a 4 dígitos binários.
Então você pega um hexadecimal e transforma em quatro dígitos binários, ou vice-versa, e nesses quatro dígitos binários você pode transformar ou para octal ou para decimal, fica esse exercício aí à vontade. Em qualquer outra base, né, então você tem, eu sei transformar decimal para binário, eu sei transformar binário para decimal. Agora, seja octal, seja hexadecimal, seja qualquer outra base, né, o segredo sempre é transformar para o binário. Então, eu quero transformar um hexadecimal para decimal. Primeira coisa, eu pego o hexadecimal, transformo para binário e do binário para decimal. É assim que funciona. Essa é a regrinha. Eu quero transformar hexadecimal para octal. Eu transformo o hexadecimal para binário e do binário para octal, né? Essa é a regra esse é o segredo. É um pouquinho trabalhoso? É. Mas como é que a gente vai aprender? Exercício. Faça as atividades. Depois do nosso tempinho aqui, a gente vai fazer mais atividade, vai tentar trabalhar mais e tirar as dúvidas de vocês. Mandem bala, porque essa aula é muito importante para todos nós. Até mais. E aí, gente, as atividades aí, gostaram? Difícil? Mas vamos tentar desmistificar aqui um pouquinho mais. A questão é esfriar a cabeça com calma, né? Mas antes de começar a corrigir as atividades, eu acho que deve ter algumas perguntas aí, né, professor? Vamos ver o que, tem, a gente vai ter aí para... Por enquanto, só as participações lá de Cerejeiras, da professora mediadora Beatriz, que passou já algumas respostas dos alunos. Então, quando a gente chegar lá nas respostas, nas perguntas, boa, a gente lê as respostas lá de Cerejeiras. Vamos passar rapidinho aqui a questão do conversão do decimal para hexadecimal, né? Vamos pegar esse exemplo aqui. Nessa tabelinha, tá, gente? Vamos aqui para a lousa. Primeira coisa, vamos lá. Quando a gente fala em decimal para o hexadecimal, do jeito que eu tinha falado, né? A primeira coisa é pegar o decimal e converter para o binário. Depois que eu converto para o binário, aí sim eu faço para o hexadecimal. Vamos fazer essa tabela? Eu tenho o número decimal aqui, né? Essa é a minha tabela do decimal, do número binário, porque já fiz essa conversão, a gente já sabe fazer essa conversão, aquela divisãozinha, né? Depois do binário, a cada quatro dígitos binários, eu tenho um hexadecimal. Então, baseado nessa tabela, né? Então, quando tenho, né, o 0 é 0, a grande sacada é que o 1, 1 é a letra F. Começa do 0 até o F. Como é que a gente faria esse exercício, então, do 28 para o hexadecimal? Vamos voltar, vamos usar aquela tabelinha anterior, vou até mostrar aqui o 28 para o hexadecimal, vamos fazer aqui a tabelinha anterior, vamos pegar aqui o 28. Em vez de fazer a divisão, vamos fazer a seguinte pergunta nessa tabelinha. Quais os números necessários para dar 28? Né? Com certeza vou usar o 16. 16 mais 8, 24. 24 mais 4, 28. Opa! Eu consegui, já consegui o número 28. 16 mais 8 mais 4, ó. 16 mais 8 mais 4 dá 28. Coloquei 1, 1 e 1. 0, 0. Viu como é que é fácil definir o número 28 em binário? É fazer o contrário, né? Eu sei que eu tenho esses números. 2 elevado a 0, 2 elevado a 1, 2 elevado a 2, 2 elevado a 3, 2 elevado a 4, 2 elevado a 5, 2 elevado a 6, 2 elevado a 7. Eu tenho tudo isso. Aí a pergunta, eu faço o contrário. Como é que eu consigo, baseado nesses números, chegar a 28? É só, 28 eu sei que preciso pegar o 16, somar mais algum número. 16 mais 8, opa,
24. Falta quanto para 28? Mais 4. 1, 1, 1. Então, eu tenho esse número 28 aí em binário. Foi exatamente o que nós temos. 28 na base decimal é a mesma coisa que 11100 na base binária. Agora eu vou transformar esse número. Aqui está errado, gente, na nossa... Eu vou pegar esse número, 11100, pegar um dígito, os quatro últimos dígitos é um dígito hexadecimal, e esses últimos quatro dígitos, outro dígito da base hexadecimal, né? Hexadecimal, hexadecimal. O que, que é 1100? 1100 é o C. Então, isso aqui é o C. E o 1? Né? Isso aqui. E o 1? É o 1 mesmo. Então, 28, no final das contas, 28 na base 10 é igual a 11100 na base 2, que é igual a 1C na base 16. Espero, sinceramente, que vocês tenham entendido. Mas, calma, se não entenderam, né, nada que fazer alguns exercícios, né, não ajude a fixar o conhecimento. Né? Existem aí vários exercícios para a gente poder fazer. Né? Esse aqui fica até mais fácil. Né? Como é que seria aqui? Esse aqui seria 2 mais 8, então seria 10. 10 é igual ao A. Né? Esse aqui é 1 mais 2 mais 4 mais 8. Esse aqui seria 17. Esse aqui seria 1, 0, eu acho. Né? E assim por diante. Porque eu pego esses 4. Na verdade, esse aqui seria 1. Né? 1, 1. Esse aqui precisaria 4 e 4. Quanto é que é 1? Esse aqui seria 1, 2, 4, 8. Então, 4, 12, 12 mais dos 14. 14 é... O 14 é o D, né? 14, letra E. Letra E, né? 14, então, é o 1E, né? Então, aqui eu teria um hexadecimal, outro hexadecimal. Esse hexadecimal, vamos fazer a continha de cabeça aqui. 2, 4. Então, esse aqui é 8. E esse aqui é 1 mais 2 mais 4, 5. E esse aqui é 8. Então, 8 mais 4, 12, 13. O 13 qual é a letra? 13 é a letra D. D. Esse é igual ao D8, na base 16. Isso é tudo de cabeça, gente. Então, né? Quando a gente pega a manha, então a gente consegue fazer mais ou menos de cabeça essas conversões aí, tá, gente? É. Basicamente, então, converte para binário, pega essa representação binária e divide em blocos de 4 dígitos, começando de trás para frente. E esse 4 dígitos, basta você verificar na tabela qual a representação hexadecimal equivale a essa representação de 4 dígitos e substituir. Uma mera substituição, mas o trabalho maior aí fica só em converter em binário, que a gente já tinha visto antes da atividade. E aquela questão de somar lá em cima, resolve. Você soma lá em cima 2 mais 4 mais 8... Aí você consegue fazer de cabeça assim, fica bem simplesinho, né? E o hexadecimal para decimal é fazer fazer o inverso, né? Você primeiro pega o hexadecimal, transforma para o binário, do binário para o hexadecimal você vai somando. É a conta ao contrário, né? Não tem grande diferença. Aqui é só você somar, né? Você pega aqui dado F, né? Você transformou para o hexadecimal, aí é só somar. 1 mais 2 mais 4 mais 8 dá 12, 14 dá 15. Aqui o A é um. Isso aqui em binário.
e o 2 é isso aqui em binário. Então agora é só somar, né? 2 mais 32, você deve ter 42 aqui, e assim por diante, né? Vamos lá. A gente tem pouco tempo, senão a gente vai fazer muitos cálculos aqui na hora. Bem, gente, representação de caracteres. Um caractere consiste, vamos lá, opção de ponteiro, caneta. Um caractere consiste na representação gráfica dos elementos formados por um conjunto de 8 bits, ou seja, qualquer letra, número, símbolo, por sinal ou sinal de pontuação. Portanto, 8 bits é igual a 1 byte, que é igual a um caractere. Isso é o famoso código ASCII-2. Gente, antigamente nós tínhamos o código ASCII-2, tá? Essa aqui é a tabela de código ASCII-2. Por exemplo, o código ASCII-2, o caractere A, é esse código hexadecimal 41, esse código binário do caractere A. Então, para o computador, o código, o caractere A, ele, na verdade, é esse 01000001. Para o computador, o caractere B, que é o que a gente entende, é esse código binário. Então, ficaria difícil a gente conversar com o computador nesse código, não ficaria? Então, ele faz a conversão automática desse caractere para esse binário. Né? Isso é uma coisa que foi... Quem faz isso aí? O sistema operacional. Bem, gente, o ASCII-2 hoje foi substituído por um carinha chamado Unicode. É uma tabela de 16 bits, tá? O porquê houve essa substituição? Perceba que nós temos caracteres ocidentais aqui, né? Mas a gente está falando de mundo globalizado, os sistemas operacionais têm que rodar aqui, tem que rodar na China, tem que rodar na Grécia, tem que rodar na Rússia, tem que rodar no Líbano, né? Na Arábia Saudita. Então você vê lá que tem 1,5 milhão de caracteres diferentes do A, B, C, D e E, F, né? E ele precisa atender esse número de caracteres também. Então esse caractere ASCII-2, ele caiu em desuso e hoje nós temos um carinha chamado Unicode, né? Mas a gente está falando de caractere ASCII-2 hoje porque é mais simples, né? Na arquitetura de computadores é só para dizer que precisa desse mapeamento. O caractere I equivale a isso no binário. O caractere F equivale a isso no binário. O caractere FR equivale a isso no binário. E o O, isso no binário. Então, se eu fosse escrever IFRO para você, na verdade, para o computador, eu teria que escrever esse cara tanto de zeros e uns para o computador entender IFRO. O que é melhor escrever para o computador? Isso ou isso? Com certeza, para a gente, é melhor escrever isso. Para o computador, ele precisa receber isso, né? Ele só entende linguagem de máquina. Bem, só que o computador, além de se comunicar, ele tem que executar algumas operações. Não só operações matemáticas, mas também operações lógicas. O computador precisa tomar decisões, né? Então, nós temos expressões matemáticas e expressões lógicas. O que são operadores lógicos? Operadores lógicos são uma maneira, né, do computador consegue realizar os mais diversos cálculos e processos existentes. Existem vários tipos de operadores e vamos falar dos mais simples, que é o E lógico, o OU lógico e o NÃO lógico. Só que a gente está falando aqui no inglês, né? AND, OR e NOT. Mas AND é o E lógico, OR é o OU lógico e o NOT é o NÃO lógico. E a gente vai fazer uma convenção. O 1, que era ligado, passa a ser verdadeiro. O 0, que era desligado, passa a ser falso. Nossa, é muita coisa em arquitetura, né, gente? Essa aula é muito conceito. E agora a gente tem a questão de tabelas verdades. Isso a gente tem, vocês têm uma disciplina chamada lógica computacional. E existe muita matéria na internet sobre isso para vocês aprenderem. Isso aqui, gente, vou dar uma passada aqui comigo, isso aí é muito importante em concursos públicos.
quase todo concurso público cai muito sobre lógica proposicional, lógica, essa questão de tabelas verdades, né? Então, é importante. A gente vai apenas dar uma pincelada aqui em arquitetura, mas é importante vocês darem uma estudada aí por fora sobre lógica e como é a lógica proporcional para vocês. Então, vamos primeiro falar do operador lógico E, né, do AND. O resultado da operação será verdade se e somente se todas as variáveis de entrada forem verdade. Então, vamos pegar esse circuito lógico aqui, ó. Eu tenho uma entrada A e uma entrada B. O Y só vai ser ligado se o A e o B estiverem ligados. Então, se o A estiver desligado e o A estiver desligado, o Y vai estar desligado. Se o A estiver desligado e o B estiver ligado, o Y continua desligado. Se o 1 estiver ligado e o B estiver desligado, ligado, desligado fica difícil, né? E o 0 tiver e o B estiver desligado, o Y continua desligado. Só quando o A estiver ligado e o B estiver ligado, quer dizer, só quando o A for 1 e o B for 1, é que o Y vai estar 1. Então, na hora que eu ligar o A e ligar o B, o Y vai acender. Só que esse negócio de ligar e desligar fica muito difícil de representar. Fica mais fácil falar o seguinte: só quando o A for verdadeiro e o B for verdadeiro, que o Y vai ser verdadeiro. Né? Então seria mais ou menos isso. Eu tenho a tabela analogia circuito elétricos. Eu só vou acender essa lâmpada quando o A e o B estiverem ligados. Né? Eu só vou conseguir quando eu ligar o A e quando ligar o B. Aí essa lâmpada vai acender. Ou é o contrário, né? Se eu ligar o A, acende o Y. Se eu ligar o B, acende o Y. Se eu ligar os dois, acende o Y. Agora, se os dois estiverem desligados, né, aí o Y vai estar desligado. O que é o ou? É definido o modo que o resultado da operação será verdade se o operando for verdadeiro, se qualquer um deles for verdadeiro. Então, se o A e o B estiver desligado, o Y vai estar desligado. Mas vamos falar da maneira lógica? Se o A for falso e o B for falso, o Y for falso. Agora, se o A ou o B, se qualquer um dos dois for verdadeiro, o Y vai ser verdadeiro. Lá no outro é o contrário. O Y só vai ser verdadeiro se o A e o B for verdadeiro. Essa é a diferença. No E, o resultado só vai ser verdadeiro quando os dois forem verdadeiros. No OU, se qualquer um deles for verdadeiro, o resultado é verdadeiro. Né? Essa é a analogia. Né? Eu ligo, se eu ligar já acende, porque já fechou o circuito. Se eu ligar, já fechou o circuito. Se eu ligar os dois, também fechou o circuito. O NOT é um inversor, né? É ou não? Ele é um modo de produzir um valor oposto ao inverso. Se ele está desligado, ele liga. Se ele está ligado, ele desliga, né? Se ele é falso, passa a ser verdadeiro. Se ele é verdadeiro, passa a ser falso. Na arquitetura de computadores, lógico, isso aí é no raciocínio lógico, verdadeiro, falso. Mas na arquitetura de computadores é ligado, desligado, 0 e 1, né? Então, nós temos essa questão de E, ou e not, né? E não. E a tabela verdade para cada um deles. Essa é a tabela verdade, muito simplesinho de decorar, né? Aí nós temos as operações, né? O que que nós temos aqui? Um detalhezinho. O ou, ele é definido pelo... aqui na arquitetura, pelo sinal de mais. E o E é definido na arquitetura pelo sinal de vezes. Vocês vão ver aí na bibliografia o sinal aqui do E. Esse sinalzinho, né, professor? Exatamente. O E. E o ou. O inverso. O inverso. Então, tem o contrário. Então, esse aqui é um OU e esse aqui um E.
Vamos fazer, vamos resolver isso aqui? Gente, vamos lá na lousa. Não dá para apagar aqui, mas vamos lá tentar resolver. Primeira coisa que a gente vai tentar resolver é o dentro da lousa. O A mais B. O A mais B, ou quer dizer, o A mais B ele só vai ser verdadeiro quando os dois forem verdadeiros. Então, A mais B... Pelo menos um dos dois verdadeiros. Verdadeiro. Então, A mais B aqui é 0, A mais B é 1, 0 e 1. Então, esse aqui é o A mais B, tá? Agora, eu vou fazer o resultado desse com esse, E. Agora, eu vou fazer o E. Esse aqui só vai ser verdadeiro quando os dois forem verdadeiros. 0 e 1, falso. 1 e 0, falso. 0 e 0, falso. 1 e 1, verdadeiro. Essa aqui, então, a coluna X, essa aqui é a resolução. Se você fosse calcular aí essa fórmula baseada, essa fórmula, essa expressão lógica. Gente, a questão maior aí é, voltando aqui ao nosso... sempre executem primeiro, sempre calcule primeiro o... Sempre calcule primeiro o que está entre parênteses, né? E sempre calcule por partes, né? Calcule primeiro uma operação, depois calcule outra operação. E aí é o que nós temos resultado. Tem uma maneira mais... Detalhe, a gente não vai se ater tanto por aí, nesse exercício, mas a gente vai tentar passar mais lá no nosso ambiente. E lá no livro, lá no capítulo 3 que eu falo, que eu mostrei para vocês, nós temos muito mais exemplos. Aqui a gente está com um tempo bem curto aqui para vocês. Mas não esqueçam de ler um livro, capítulo 3, e lógico, tem muito conteúdo na internet aí para a gente estar complementando o conhecimento. Né? O NOT, né? A mais B mais C, o que acontece, o A mais B mais C é o OU aí, então qualquer um desses aí vai ser verdadeiro, se qualquer um desses for verdadeiro, é verdadeiro, então esse aqui é 0, 1, 0 e 1, e o NOT, todo mundo dele está aqui, 1, 0, 1, 0, porque o NOT, se aqui é 0, passa a ser 1, se aqui é 1, passa a ser 0, se aqui é 0, passa a ser 1, e assim por diante, né? Então, nós temos aí vários exemplos de cálculo aí para o nosso trabalho. E na atividade de sala, vamos ver aí as questões, professor. O que é que o pessoal respondeu aí, professor? Então, para a questão 1, tivemos a resposta lá do Ismael, aluno Ismael lá de Cerejeiras, que respondeu que a letra A vai ficar 101. 101, corretíssimo. E a questão B é 1100. Vamos ver isso aqui? 1, 2, 4, 8. Certinho. Exatamente. 1100. E aí na questão 2 também, a participação lá do aluno Ismael de Cerejeiras e da aluna Gabriele lá de Espigão do Oeste. A resposta A ficou 1, que é para converter de binário para decimal. Esse aqui então é 2, 4, 8, então ficou 8 mais 2, 10, ficou 11, né? E a resposta B, 45. 1, 2, 4, 8, 16, 32, né? 32 mais 8, 40, 40 mais 4, 44, mais 1, 45. Então, parabéns aos dois alunos, Gabriel e Ismael, pelas participações no fórum. Decimal para hexadecimal. Tivemos também a participação do Ismael. Ismael respondeu todas as questões. Então a letra A ficou 6. É, hexadecimal 6 é 6. Exatamente. Então antes de chegar a 10, continua a mesma representação. É a mesma representação. Isso aí não precisou nem fazer cálculo, né, professor? E a questão 3 ficou... A B. A B da 3, 352. É 352. Não, a B da 3... A B da 3? Não. Não, tem que ficar menor. Tem que ser menor. Vamos tentar menor. Aqui, vamos fazer aqui, vamos transformar isso aqui para binário aqui, né?
Então é 128, vamos botar 128. Então é, vamos botar aqui. No 128, 64, 32, 16, 8, 4, 2, 1, né? Então, para chegar a 160 é 1 mais 32, 128 mais 32 dá quanto, professor? 160. Chegou a 160, então? Então, 160 é isso. 101000000. Aí agora eu vou dividir aqui em duas partes. Aí para hexadecimal, esse aqui é a base 2. O 0000 na base hexadecimal é 0. 1010, que é igual a. Deixa eu ver se um 0 é. Vai dar 10, que corresponde à letra A. 8, que é igual a 10. Então, 160 é igual a A0 na base 16. Quase, Ismael, quase chegou. Quase. Né? A0. Realmente, gente, o importante é tentar. E o processo são aqueles. É o passo a passo. Vamos por jack, né? Vamos por partes, né? Essa questão da conversão para o binário, do binário para o octal, binário para o hexadecimal. Se você quiser transformar para o octal, vamos aqui para a lousa, tá? A lousa, vamos lá para a lousa. Em vez de dividir em 4 em 4, o octal, teríamos que dividir por 3, 3. Aqui é o primeiro número octal, o segundo número octal e aqui é o terceiro número octal. Então, seriam 3 números octais aí, tá? É só para fazer isso. Então, como transformar para o octal? E o hexadecimal, para decimal, vamos fazer o contrário aí, professor? Alguém fez a questão 4? Aluno Ismael, lá de esse Ismael, sou seu fã, Ismael. Parabéns por ter tentado e parabéns por ter conseguido, não é? Acertado. Parabéns, seu fã. Vou ganhar um presente aí, vou mandar para você. Da onde mesmo? Cerejeira. Não se gostar de rock, vou mandar uma camisa para você aí. Pela participação, vamos lembrar aqui, professor. Professor, só voltar um pouquinho na questão 3, a letra A, por favor. Uhum. O Odair, pedindo para explicar novamente, por que, que a conversão é ele mesmo? Se você pegar o 6 e converter para binário, ele vai dar a representação de 4 e 2, que seria 1, 1 e 0. Se você olhar na tabela, corresponde ao 6. Por que, que a gente disse que de cara já é o número 6? Porque o decimal, ele começa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e daí sim você precisaria de uma segunda posição. Do 0 até o 9, a mesma representação cabe nos dois sistemas. De 0 a 9 são 10 dígitos, cabe na decimal, e como é menor que 16 dígitos, cabe na hexadecimal. Então, do 0 ao 9, cabe tanto nas duas, então a representação é a mesma para as duas. Por isso que a gente disse que de cara já era o próprio 6. Mas, tiver dúvida, converte para binário, pega essa representação de binário e vai para a tabela do hexadecimal e verifica a qual dígito do hexadecimal ela corresponde. Parabéns. Parabéns, professor. E vamos lá para o hexadecimal, para o decimal. Vamos lá. Essa aqui é... Vamos transformar isso aqui para binário primeiro. O F é 1, 1, 1, 1, não é? E o 1 é 0, 0, 0, 1. Não é assim? Então, 1, 1, 1, 1. Vamos fazer o somatório. 1 mais 2 mais 4 mais 8, 12. Ah, não. Agora, tá. Agora é só somar, desculpa. Não estou viajando novamente. Agora, e esse aqui é o 16. Então, 16 mais 8, 24. 24 mais 4, 28. 28 dá 31, né? E o 9B, o B, como é que é o B no hexadecimal? Professor, só de lembrar aqui. Só um minutinho, pegar a tabela. Então, por isso que é importante ter sempre a tabela do lado, que auxilia muito nessa conversão. O B é 1, 0, 1, 1. 1, 0, 1, 1. E o 9 é só fazer o decimal mesmo, né?
É o 1001, que equivale a 9. 1001, que é o 8 mais 1, tá? Agora vamos fazer a somatória completa, né? É 128, 64, 32, 16, 8, 4, 2, 1. Ah, então é 128 mais 16 dá 144, né? 144 mais 8, 100 e... tá difícil essa minha cabeça agora, né? 152, 152, 154, 153, eu acho que é 155. Isso. 155, dá 155 a resposta. 155, é. Vamos, minha calculadora de cabeça aqui tá ruim. 155. Tá, gente? É 128 mais 16 mais 8 mais 2 mais 1. Faz esse cálculo de cabeça, esse é o resultado. Se for 155, então é isso, né? Não sei se é. É 155. Então tá bom. Bota a calculadora do lado aí, professor. Professor, pode usar a calculadora na prova? Não sei, pode? Veremos. Veremos. A gente vai dar uma olhada, não sei. Vamos dar uma olhada. Ah, não, porque a calculadora tem calculadora... Conversão automática. Não pode. Não pode. Não vai poder. Professor, não vai poder... Você vai botar os números... É que aqui de cabeça é de complicado, mas lá você pode colocar um númerozinho embaixo do outro e mandar bala na somatória. Eu sei que todo mundo consegue somar. É que aqui ao vivo, a cores, online, a gente erra, mas nós faz, né? Nós faz. Falando português correto aqui para vocês. Bem, gente, arquitetura é isso. Não é... É legal, né? Eu acho legal porque a gente está aprendendo o cerne da computação. É uma base importantíssima para vocês. Por isso que eu falei logo no início da aula, prestem muita atenção, vão lá no módulo 3, porque isso aqui é importantíssimo aprender. É a base para tudo. A gente tem que aprender, a gente tem que ter essa base, né? E qualquer dúvida, nós estamos à disposição, tanto eu, o professor Rafael, o pessoal lá dos tutores que estão lá no online com vocês, para tirar as dúvidas. Vem na internet, tem muito vídeo lá no YouTube. Como eu falei, tem muita coisa no YouTube que vão ajudar vocês a fazerem essas transformações. Tem lá vídeo como converter decimal para hexadecimal, como converter binário. Tem tudo isso lá, gente. Isso aí é o passo a passo. Assistam essa aula novamente também. Questão é, não fiquem com dúvida em relação a esse conteúdo, tá? É primordial para todo o nosso curso. Eu sei que não é fácil, eu sei que essa uma hora e meia aí é muito corrido, mas com calma, tentem fixar tudo isso que foi passado hoje. Muito obrigado pela atenção, muito obrigado por essa manhã e até a próxima. Professor? Parabéns para o aluno Ismael, ele acertou 155 e um abraço para o aluno Davidson também. Então, até a próxima aula.